Oi, pessoal, tudo bem? Espero que sim. A partir de agora, você vai ficar sabendo em detalhes o andamento de um caso que chamou a atenção de muita gente, inclusive a polícia, que acredita que as jovens encontradas mortas em Quatro Barras, no estado do Paraná, foram executadas há cerca de 10 dias. Eu já conto detalhes sobre este caso. Antes disso, ajude o canal deixando seu like e compartilhando o podcast nas redes sociais. Você gosta de ficar bem informado? Inscreva-se no canal e ative o sino. Fazendo isso, você será notificado sempre que tiver novos podcasts. Sem mais delongas, pessoal, tudo indica que as três jovens encontradas mortas nesta quarta-feira foram executadas há cerca de 10 dias. Os corpos das jovens foram encontrados em um matagal, em Quatro Barras. Essas informações foram divulgadas pelo delegado Herculano Abreu, que trabalha na Polícia Civil no Alto Maracanã, em Colombo, na região metropolitana de Curitiba. Já se sabe, através da identificação realizada pelo IML, que os corpos são de jovens que desapareceram em Colombo no dia 27 de setembro. O delegado diz que o estado de decomposição dos corpos aponta mais ou menos com o dia do desaparecimento. No entanto, a polícia ainda investiga a motivação do crime. Para o delegado, trata-se de uma execução. No entanto, uma perícia ainda deve indicar se as vítimas foram mortas no local onde os corpos foram encontrados ou não. A polícia apreendeu um carro que foi encontrado próximo aos corpos e deve ouvir nos próximos dias familiares e amigos das vítimas. Sabe-se também que uma das vítimas foi identificada como Ellen. Ela tinha 23 anos de idade e 2 filhos. A mãe dela confirma que a filha estava desaparecida desde o final de setembro. O IML informou que as outras vítimas são Kênia e Aline. As investigações seguem em andamento e novas informações serão divulgadas em breve. Eu vou ficando por aqui. Obrigado pela audiência. Aqui você fica bem informado.